Salve galerinha do canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Hoje eu vou falar de fractal. Muita pergunta, Marcelo, como se opera fractal? Cara, é aquilo que eu falo, o mercado ele é muito amplo. Você pode operar de várias formas. Se você for um cara inteligente, saber utilizar suporte e resistência, algumas pegadinhas e algumas sacadinhas ali, provavelmente vai encontrar a consistência. Muitas vezes é você que dificulta. Hoje eu vou mostrar uma forma operacional que vai clarear e vai te ajudar muito no seu dia a dia, beleza? Depois da vinheta. Play! Quando eu opero a variação de tempo gráfico, eu aplico ali o fractal de uma forma muito espontânea. Primeira coisa, vamos entender aqui um pouco sobre essa movimentação fractal a princípio. Vamos imaginar aqui, por exemplo, a princípio, uma vela de 15 minutos. Uma vela de 15 minutos. Essa vela de 15 minutos, se você for pegar no gráfico M1, essa vela de 15 minutos, ela vai ter 15 velas. Então, são 15 velas de 1 minuto para formar uma vela de 15 minutos. Seriam, no caso, 3 velas de 5 minutos para formar uma vela de 15 minutos. Se você perceber, essa vela de 15 minutos, no gráfico de 15 minutos, ele é só uma vela, né? Ela é só uma vela. Mas 15 velas no gráfico M1, essa vela, ela já é praticamente ali uma mini tendência. E é justamente essa mini tendência aonde você pode gatilhar boas entradas. Como eu falei, por exemplo, se você vai pegar uma vela de 15, vamos supor que aquela vela, né, uma vela 15, ela acabou de abrir. Ela acabou de abrir, né? Ela teve aquela massa e ela vem caindo e ela fechou aqui embaixo. E ela deixou essa mínima aqui. Essa vela, vamos imaginar que é uma vela de 15 minutos. Essa vela no gráfico M1, ela simplesmente teve 15 velas aqui. Ela abriu aqui, por algum motivo ela foi lá pra cima na máxima. E por algum motivo ela caiu aqui até fazer esse fechamento aqui, até fechar aqui. É aquilo, né? Todo mundo sabe que numa vela de queda, por exemplo, no mercado, você tem a abertura na parte superior e você tem aqui o fechamento na parte inferior. Então você tem ali já fechamento e abertura de vela. Entre o fechamento e a abertura, se você for buscar isso lá no gráfico menor, você tem uma movimentação ali, já uma tendência na qual você pode usufruir. Porque qual que é a linha? Você pensa assim, porra, se o mercado, vamos imaginar que você teve uma abertura daqui no 20. Se ele abriu no 20, por algum motivo ele fechou, já que ele fechou numa vela de queda, se ele abriu no 20 e fechou no 10, entre o 20 e o 10, porra, lá no gráfico menor, você teve ali uma tendência na qual você poderia ter gatilhado um ponto de entrada melhor e ter se protegido do que esperar uma velona de 15 fechar, entendeu? Isso se você for utilizar uma variação de tempo gráfico, por exemplo, de M15 para M1, ou, por exemplo, semanal para diário, serve também como mensal para diário, serve também para mensal, para H, cara, é o que você quiser. Desde que você utilize o gráfico maior para o gráfico menor, essa visão, ela já vai te ajudar muito. Então, você imagina aqui, por exemplo, uma vela de 20, se eu tenho 15 velas, eu tenho a chance de pegar um gatilho de entrada muito melhor lá em cima, posicionar um stop mais curto e tentar pegar um movimento até o fechamento. E isso fica muito claro. Vamos prestar atenção agora como que eu utilizo isso no gráfico. Presta atenção. Vamos imaginar aqui, vamos pegar um gráfico diário. Vamos fazer aqui do diário para os gráficos menor. Vamos olhar aqui o gráfico diário para o gráfico menor agora. Vamos olhar isso na prática. Pega aqui o gráfico diário e você tem aqui agora esse suportezinho aqui, ó. Vamos olhar aqui. Você traçou esse suporte, tá vendo? E esse suporte aqui, ele tá traçado, ó. Olha só, você teve aqui uma região, né? Que testou aqui um suportezinho, depois testou suporte aqui de novo e testou aqui. Aqui você tem um rompimento desse suporte, ó. Se você perceber, aqui é uma vela diária. É uma vela do gráfico diário. Olha o tamanho dessa vela. Isso aqui é só uma vela, tá vendo? Ó? É só uma vela. Mas você pode operar só essa vela. Você pode ter um gatilho de entrada só nessa vela, por exemplo. Como eu faço isso, Marcelão? Tá vendo essa linha vermelha? Você traçou essa linha vermelha aqui, tá vendo? Ó? É um suporte sendo perdido. Então você tem ali um suporte no gráfico diário. Se você jogar, vamos jogar no H1 agora? Olha o H1. Olha aquela vela. Olha o que era uma vela no gráfico semanal. O que é uma vela no gráfico diário. Tá vendo aqui? É uma vela no gráfico diário. Eu vou traçar agora. Não, vou deixar aqui, vou traçar não. É uma vela no gráfico diário, tá vendo? Uma vela no gráfico diário. Se você jogar essa uma vela no gráfico diário, né? Ela vira nada mais, nada menos
velas do que 24 velas no gráfico H1. Porque no gráfico H1 são 24 velas de uma hora para formar uma vela do gráfico diário. E se você perceber, no gráfico H1 você já teve o gatilho. Ó. Se você tá olhando o gráfico diário, a única coisa que você vai ver vai ser esse fechamento aqui. Ó. Essa vela abrindo e fechando aqui. Ó. Tá vendo? Ó? Só que olha o movimento dessa vela. Vamos pegar o movimento dessa vela. Essa vela já tá fechada. Essa vela, se a gente pegar no gráfico uma hora, essa vela, para formar essa vela, nós vemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4. Mais ou menos aqui. Essa vela, ela começou aqui, ó. Aquela vela lá que você tá vendo no gráfico diário, ela começou aqui. Então, se você pegou aquela vela do gráfico diário, você olhou, porra, ela tá rompendo uma região de suporte, você fez aquela marcação de suporte, você sabe que ela tá perdendo, ela ainda não fechou, olha onde ela foi fechar. Ela fechou aqui embaixo, ó. Olha onde ela foi fechar. Vou marcar uma linha de novo nela. Olha onde a vela foi fechar. Olha onde ela bateu a mínima, tá vendo? Ó, olha onde ela bateu a mínima. Entre o rompimento desse suporte aqui, ó. Entre o rompimento desse suporte, ó. Entre o rompimento desse suporte. E entre essa mínima aqui que eu tô marcando agora, olha a distância dessa região. Entre essa região de suporte, entre essa mínima. Olha a distância e olha como você pode ter pego aqui um belo gatilho de entrada lá no gráfico menor, né? Porque se você tá operando aqui direto no gráfico seco, o que que você faz? Você vai traçar esse canal, vai traçar esse canalzão, canal de referência, com zona neutra pra cima, e vai ficar ali um stopzinho lá em cima e tal. E você vai entrar muito lá embaixo, tá vendo? Você executou essa ordem, ó, lá embaixão. Sendo que se você colocar, por exemplo, no gráfico H1, olha o diário pra H1, a coisa mudou, ó. Você conseguiu entrar no primeiro rompimento, que foi nessa vela aqui, tá vendo? Conseguiu entrar nesse primeiro rompimento. Já mediu um canal mais curto, já mediu um canal de referência pela própria vela. Projetou a zona neutra aqui em cima, ó. Traçou um canal aqui, ó. O stopzinho muito mais curtinho, tá vendo? E o mercado já chegou aqui embaixo, pede seu suporte. E você já teve a chance de travar esse trade no 0 a 0. Ou seja, você já pode medir esse canal inteiro aqui. Feito isso, antigamente eu utilizava muito disso pra encurtar os meus takes e os meus stops no gráfico menor. Por exemplo, eu analisava o gráfico de como eu tô fazendo aqui, por exemplo. E aí, para eu poder encurtar o meu stop não ficar tão longo no gráfico diário, eu executava essa ordem no H1, pode ser no M15, pode ser no que vocês quiserem, tá? Eu executava essa ordem no gráfico menor e meu stop ele ficava mais barato, porque eu media um canal aqui, ó, pegava uma vela dessa, ó, tá vendo? Pegava uma vela dessa aqui, ó, media o canal, tá vendo? Media esse canal aqui todinho, projetava pra cima e o meu stop ficava dois níveis fora da caixinha, tá vendo? Então, antes daquela vela do gráfico diário fechar, eu já conseguia executar uma ordem, ó. Play, rompendo, e antes de chegar no fechar, e antes dela fechar, eu já travei no 0 a 0, tá vendo? Então, eu já conseguir fazer essa trava no 0 a 0. E a gente utiliza muito disso. Cara, você pode utilizar disso em qualquer gráfico. Por exemplo, você pegar aqui, isso aqui é o GBP USD. Olha o GBP, gráfico de uma hora. Se você jogar aqui no gráfico M15, ó, você tem uma movimentação mais detalhada ainda. Ó. Olha o M15, ó. Olha onde você entraria no M15, ó. Já rompeu aqui, ó. Já teria feito uma ordem nesse fechamento aqui, ó. E aí ficava mais curta ainda. Mediu o canal, projetou pro canal de referência, zona neutra, topzinho lá em cima, ó. Tá vendo? E aí você pode colocar o take aqui embaixo, medir no canal de cima, né? Projetando um take lá pra baixo. Você pode projetar o seu take de dois níveis, tá vendo? Então você tá utilizando de um suporte e pegando a movimentação mais curta no gráfico menor. Vamos pegar aqui um exemplo? Vamos pegar um outro exemplo clássico aqui. Vamos pegar mais um último exemplo aqui pra vocês. De Shao SD. Clássico. Essa clássico, clássico, clássico esse exemplo aqui. Vamos pegar esse exemplo de Shao SD. A gente tá acompanhando o Shao SD já faz um tempo. E pra quem tá acompanhando o Shao SD vai ver isso agora acontecendo claramente na frente dos nossos olhos. O Shao SD respeitou esse suporte aqui já há muito tempo, tá vendo? Eu não vou nem falar nesse mérito. Se você tá chegando agora no canal, volta lá e estuda os vídeos que eu já falei do Shao SD, as lives anteriores e tal. Tem muito vídeo meu, principalmente live, falando do Shao SD. Se você perceber aqui, a gente tá acompanhando essa linha durante há muito tempo. E durante muito tempo, o mercado deixou esse suporte aqui, ó. Essa linha aqui de suporte, tá vendo? Olha esse suporte, ó. Se você pegar isso aqui no gráfico semanal, isso não é nada. Vou marcar aqui o suporte, ó. Se você marcou isso aqui no gráfico semanal, ó, isso não é nada de rompimento. Só que se você tá de olho nesse suporte no gráfico semanal, e você simplesmente tá de olho nele no gráfico semanal, ah, olhou o gráfico semanal e falou, cara, eu tô de olho nesse suporte. Eu vou traçar uma linha nesse filho da... Vou traçar uma linha nesse desgraçado. Traçou. Você pode, ó, joga no gráfico uma hora. Olha essa linha. Traçou, né? Joga no gráfico uma hora. Plau. Olha lá. Você teve uma grande chance de entrada, tá vendo? Mercado chega, ó. Plau, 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 né? Faz um rompimento. Você é um cara esperto, né? Mediu o canal, né? Vai projetar dois canais pra cima, né? O seu stop fica fora da caixinha e o mercado retorna. Se você vender isso aqui também, ó. Olha que lindo, ó. De quebra aqui, rompeu de novo aqui, ó. Plau. E ele já vai embora. Você teve a chance de entrar mais curto.
Tá, vou pegar aqui. Vamos pegar um outro. Vamos abrir só um último aqui, porque eu sou um cara chato. Eu vou abrir só mais um aqui pra fixar mesmo na mente de vocês aqui, isso aqui. Olha só, outro gatilho aqui. Vamos pegar aqui gráfico diário. Vamos pegar um topo aqui, um fundo aqui. Vamos pegar aqui gráfico semanal. Vamos pegar gráfico diário. Só quero pegar um topo sendo perdido aqui. Esse aqui, ó. Tá vendo esse? Vamos pegar aqui. Aqui, ó. Esse fundo aqui, ó. Vamos traçar uma linha nesse fundo. Tracei uma linha nesse fundo aqui, ó. Agora eu vou mostrar uma operação contrária. Tracei uma linha no fundo. Olha isso no gráfico M15, ó. A gente já tem um padrão acontecendo. Traçou aquela linhazinha no fundo, ó. Gráfico M15. Mercado rompeu linha pra cima, ó. Play, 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 play. E aí, filho, você pode brincar. Mediu esse canal aqui, projetou pra cima de take, pá. Rompeu linha pra cima, ó. Vai embora de novo, tá vendo? Você pode utilizar dessas regiões pra favorecer o seu, pra simplificar suas operações, entende? Isso pode te ajudar muito no operacional. Isso melhora o teu campo de visão. Se você olha só um tempo gráfico, tá muito complicado. Mas se você aprende a jogar com a variação, cara, você começa a fazer bons trades. Óbvio que você tem que aprender outras coisas, né? Análise no geral, suporte, esses conceitos de suporte e resistência. Tem que aprender a saber a costurada, se manter no trade, principalmente parte comportamental. Essa é uma das grandes funções que eu, praticamente, eu utilizo muito no gráfico. E utilizo até hoje, cara. Eu utilizo aqui, principalmente quando você vê eu travando no 0 a 0, quando eu faço muita variação de tempo gráfico, eu travo muitas vezes no 0 a 0, utilizando e me aproveitando justamente dessa variação, que é nada mais, nada menos do que uma técnica aí de fractal, beleza? Aquilo que eu falo, né, cara, Famente é muita coisa, Famente é fractal, é Fibonacci, é suporte de resistência, é tendência, é canal, é expansão, é muita coisa, entende? Essa é mais umas artimanhas e mais um dos poderes aí que a gente pode utilizar para nosso benefício. Legal? Se você gostou desse vídeo, vídeo extremamente técnico, né, eu tô ligado, se você gostou desse vídeo, compartilha esse vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like aí, manda pra 50 amigos e o Marcelão aí te vê no próximo. Já deixa aqui no comentário, qual é a sua dúvida, qual o próximo tema que você quer ver aqui, qual o próximo tema que você quer que a gente escute aqui no canal. Então, nos ajude a te ajudar e até o próximo vídeo. Beijos, tchau!